Papai Noel chegou. O que vocês querem de Natal? Eu quero um presente meu apresentado. Vai ganhar piroca. Eu quero. Cara de... Que bicha. Que bicha. Que bicha. Que bicha. Papai Noel, me dá um VIP. Vai ganhar um VIP na sua bunda. Ele quer. Papai Noel, você tira os VIPs do seu rabo? Esse Souza tem voz de viadinho. E a tua do Google? É minha voz. O Papai Noel é minha voz. Um idiota escrevendo. Voz, voz de gay aí. Mas essa é a minha voz. Seus invejosos de merda. Tradutor. Só da virgão aqui. Vá sim, vou te mostrar o virgão. Ah, se fuder, pivete. Piada, ô Papai Noel, uma piada pra você. Ô Gustavo, por que o Papai Noel não pode ter filho? Porque ele é virgem. Não, porque o saco dele é de... É, pena que não deu pra ouvir. Porque a tua mãe chupou. Ui, velho, ai não, caraca. Pô, Matheus, vai deixar, é? Eita, não deixava, na moral. Eu não deixava. Aqui, ah, não, peraí, mano. Matheus Bustão. You were banned from the server. Connected. Entra aí, eu vou matar. Xande, vou... vai tomar no seu cu. Olha, quê? De novo? O que você quer de Natal? Eu quero um Play 4. Vai ganhar piroca. Eu vou criar uma sala pra nós, tá, Lucas? Cagão, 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 cagão. Mas teu pai que não fez fulho, homem. Vai criar sala pra fugir de mim, cagão. E aí, Papai Noel, quer levar ban? Vai se foder. Olha lá, só espera, você vai levar um ban. Vinil e chão. Foda-se sua opinião, seu merda. Cagão. O que fiz, moleque? Tem medo de mim. Tenho medo de você? Deve ser um bostinha. Tem medo de mim, por isso quer banir. Não, é que você é um retardado mental. You were banned from the server. Connected. Vinil e chão. Não adianta banir. Ô, galera, vou criar uma sala aqui no TR. Não. Já sei o que você faz. Sabe o que você faz? É só mutar ele, filho. É só mutar. Muta a sua mãe. You were banned from the server. Connected. Vini, viadão. Do caramba aqui, velho. Ô, Gustavo. Ô, Papai Noel, na moral, mano. Tem mina na sala agora aí. Foda-se. Gustavo, só mutar o Papai Noel de merda aí. Muta a sua mãe. Muta a sua mãe. Meu Deus do céu. Vamos fazer uma sala, cria uma sala aí, velho. Matheus Lixo. Ô, a Brenda, não sei se a Brenda tá ouvindo. Brenda, você tá ouvindo, muta esse cara, velho, que esse cara é chato. Tá mutado, não. Brenda Bucetuda. You were banned from the server. Connected. Ho, Papai Noel chegou. Você ficar mesmo com essa coisa, eu vou vazar do servidor, cara. Eu tô um pouco me lixando pra você. Vai se foder. Da hora demais, cara. Fala aí mais, fala mais um pouco. Jogador de LOL. Ah, eu acho que o cara tem problema mental, velho. Só pode. Minecraft é jogo de virgão. Você tá aqui por quê, então? Pra zoar os virgões. E você então é mais virgão ainda do que quem zoa os virgões, não acha? Virgão sem vida. Pra não. O virgão que... Eu sou pegador. É pegador demais. Por isso que você tá às quase 4 horas de uma sexta-feira zoando a galera no TS. Peguei a sua Onix, mãe. Papai Noel. Pode falar, cara. Eu tô sentindo que seu microfone tá ecoando. Peguei a sua mãe. Quantos anos você tem, cara? Vai, pode falar. 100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 
aqui, ó. Ah! É quem que tá fazendo essa barulheira aí? Sua mãe. You were banned from the server. Connected. Eu vou, deixa, relaxa. Eu vou lá no suporte. E como que quer essa merda, velho? Não, moleque, no TS. Eu vou lá dar ban. Ele vai tomar ban permanente no TS. Kika a sua mãe. Que sua mãe vai se fuder de graça. Ah, vai se fuder, o arrombado. Vai se fuder, filha da puta. Não, filho do Makenga. Na moral, velho. Caraca, vamos pra outra sala aqui. TS, eu vou ter passar o TS próprio. Eu vou só pegar o IP desse Papai Noel que eu vou derrubar a net dele. You were banned from the server. Connected. Ai, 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 ai. Mutado já, retardado mental. Isso! You were banned from the server. Connected. Ah, quero um modelo que ver isso. Ana Mishol. Where are you from? We are from Saudi Arabia. Ai, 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 ai. Arábia. Arábia. Arábia Suki Mai Baus. You were banned from the server. Connected. Pedro Lixão. Como é que pega Pedro Lixão. Pedro Lixão. Vai se fuder, moleque. Pedro Lixão. Pedro Lixão. Pedro Lixão. Pedro Lixão. Filho da puta. Oi, sou do eu, sou zoeiro. Oi, te mudei, seu lixo. Ai, caralho, que cagaço. You were banned from the server. Connected. Ai, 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 ai. Não, para só um porra. Vê se aparece algum louco lá tentando guardar ou pegar o helicóptero, tá ligado? É difícil, né? Quem tá fazendo caraca, isso, velho? Problema, cara. Esse Noel aí, ô Noel, não leva a mal aí, cara, mas atrapalha ele, parceiro. Leve a mal? Vai tomar no seu cu. Ô, Agus, põe esse Noel aí, velho, pau no cu. O que que tá acontecendo? Tá xingando. Ele tá botando vozinha. Disconnected. Connected. Alô, ai, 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 ai. Ai, que viado, cara. Ô, mano, vai ver filme pornô, seu punheteiro de plantão do caralho. Vai criar a cara, não é nem macho pra poder falar com a voz de verdade. Vai você, seu bosta. Bichona. Ah, dá, caguei pra você, mano. You were banned from the server. Connected. Não adianta banir seus merdas. Pois é. Ai, meu Deus do céu. Tem Noel agora, nossa. Ai, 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 ai. Bom, galera, pra resolver esse problema desse chato aí, ó. Geral, clica no botão direito nele e dá mute. Pronto, acabou. Ah, vai se fuder, o arrombado. Vai se fuder, filha da puta. Ai, que coisa linda. Nossa, tô assustado contigo. A partir de agora, não te escuma, né? You were banned from the server. Connected. Aqui, tô aqui, cara. Tu por que tá sem arma? É o elfo natalino. É o Paulo. Chloe, pode falar um negócio? Ô, caramba! Calma, deixa eu ver quem é. É o Lixcraft. Pronto. Eu tô mutando o nego aqui, que eu tô achando que é o mesmo. Não, é o Lixcraft. Para de construir, para de construir. Demente, velho. Sou comedor de cu se você. Botada. Pode achar uma DM, mano. Eu quero achar uma DM pra banir esse filho da puta. Chama a sua mãe. Vou mutar esse aqui também, ó. Morre, otário. Tudo sem mãe, pau no cu. Cablar na cabeça. Dá dó desse bimbo. Pau no cu desse na frente, arregaço. Posso. You were banned from the server. Connected.
Ah, nós temos que criar uma sala só pra nós, mano. Ficar entrando nesses haters pra zoar. Não, se der número, eu vou já... VIGETA! Na moral, velho, vocês deixam de ser burro e criam uma sala só pra vocês com senha? Não, não vou criar sala só tem virgão aqui. ACORDA, FILHA DA PUTA! Ô, gatinho, esse mal cai da sala, tio. Mano, é caralho. Não, ai, acho caralho, que ninguém pula que seca, não. Porco, mano. Ô, gato, que porra é essa aí? É o cara zoando, pô. Piroca. Piroca, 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 piroca. Puto cara. Ai. Vagabunda. Ai, delícia, cara. Vai dar bunda, maluco. Ah, vai se fuder, arrombado. Vai se fuder, filha da puta. Só pode ser virgem, essa porra. O que vocês querem de Natal? Vão ganhar piroca. Jogando LOL isso nunca vai acontecer. Foda-se, para de usar. Jogando LOL você só vai ganhar pinto. Chupa, filho de uma puta! You were banned from the server. Connected. Que isso, moço? Aí, mano, vaza. O cara mongol. Aí, que dá um tá ban, cara. De novo, velho. Não adianta mutar seu cagão. Iban, adianta sua merda. You were banned from the server. Connected. Mano, vai se fuder, caralho. Tira isso. Vou mutar ele. Muta ela, tira isso. Muta a sua mãe. Oh, vocês mutaram eu? Jonathan Viadão. Jonathan Viadão. Muta não, porque não sou eu não, é esse Papai Noel aí. Ah, tá, eu acho que eu vi. Daqui a pouco ele vai começar a falar uma parte de merda da sua mãe. Você conhece ele? Não, é que eu tava lá em cima, né? Eu tava lá conversando com os moleques e ele começou a falar calma da mãe aí, mano, de todo calma mundo. Calma aí, calma aí. Ele... Papai Noel? Caralho, velho, acho que eu conheço esse maluco, velho. Também conheço, ele não é aquele cara que dá presente pro povo. Não, mano, esse cara tem um canal no YouTube, doido. Agora que eu lembrei, velho. Ai, eu vi esse vídeo, mano, esses dias. Papai Noel, me dá uma Sharp 5 de Natal. Vai ganhar piroca. Caralho, é esse vídeo mesmo, mano, é ele, quer ver? E cai, qual o nome do canal dele, velho? Eu lembro que eu vi, velho. É Papai J Noel, qual é o nome do seu canal? É, JVN aqui, ó, achei. Ah, mas deve ser alguém imitando ele. Para com isso, véi. Cara, esse cara é zarro, véi. Olha no cu. Ah, tô ligado, dentro da... Vá tomar no cu também. Puta, ele tirou a desgraça do bagulho. Vai tomar no seu cu. O cara chegou gritando. Pera aí, esse guisado 10, você é louco também? Se você tiver alguma coisa do TS aí, ô guisado 10, dá pra fazer alguma coisa com esse Noel aí, maluco? Tá chateando aqui, véi. O que ele tá gritando, fazendo? Gritando, botando música. Fazendo barulho. Fazendo barulho e começa a botar umas coisas gritando aí. Guisado, vou te comer. Começa a xingar com a minha mãe. Aí, Guisado. A sala vem. Mas ele fica ofendendo vocês ou alguma coisa assim? Sim, tipo? Fica falando da mãe, fica xingando a minha dos outros. Ué, mas não precisa de ofender, cara. Você não tá vendo ele atrapalhando, gritando, não? Sim, sim. Ah, velho, que eu recomendo então vocês irem lá no suporte. Opa aí, pega uma aí, ó. Puta, velho. Ele tá ficando trocando de nome toda hora, esse Zé Ruela. Aí, vim. Filha da puta, velho. Relaxa, mano. Relaxa, eu vou quicar ele. You were banned from the server. Connected. Horário pra ver que horas são. Você não sabe de nada, vai procurar a sua nós. Eu também quero participar da batalha de rap. Quem quer tal? Eu. Tá bom, então. Ele pediu talk, então ele começa. Duas de musicada, Noel já... Matheus Gamer na batida, vai Noel, você começa. A sua mãe é minha, meu Paulo e seu cuzão vão chupar uma piroca, seus filhos da puta. Minecraft é uma bosta, chupa uma costa, chupando uma piroca de rola. Nada mal pra um buçal, retardado mental. O Noel eu fico usando o Google Tradutor, vou mandando aqui, ver se para meu... Ai, me enrolei. Vai usar Google Tradutor, vou falando é aqui, ver se liga, meu mano. Aqui é de verdade, não precisa dessas porra. Quero ver mandar mão à toa. Ninguém pode me vencer.
sou o Google Tradutor. Meu pau é de Natal. Natal é o meu oral. Oral sua mãe faz nada mal pra um bossa retardado mental. Esse não é o Zé aí, ó. Mutei ele. Não, eu tô participando. Na porra do Face. Ela tá perguntando, como assim? Agora eu vou falando, como assim porra nenhuma? Eu terminei contigo. Não, mas sério. Gente, me ajuda aqui. Como é que eu... Deixa eu parar com essa porra da batida. Como é que eu explico pra garota que eu quero terminar com ela? Cara, fala pra ela assim. Meu pau é amoral. Vai tomar no seu cu. Eu sou o Papai Noel. Ninguém perguntou quem você é. A gente tá pedindo pra você uma dica. Então, meninas mesmo. Gostam de romantismo. Fala pra ela. Meu coração te ama, mas o meu pau não. Sai daqui, baranga. User joined your channel. Criado quando tá todo verdinho a espada. Como se chama isso? Tipo, quer dizer que ela tá... Pergunta pro Papai Noel. Se chama viadagem. Porra, ô Matheus, me ajuda aí, mano. Fala mais coisa, Papai Noel. 100%. Guilherme, para de jogar essa merda. Estamos falando de amor aqui, seu bosta. Ô mano, vai chupar um pau e agora que fala, Matheus. Guilherme fica falando de espada verde. Ah, vá se foder. Comigo, né? Ah, vai se fuder, arrombado. Vai se fuder, filha da puta. Ah, se exaltou aí, ô merda. Fica quietinho aí, vai no teu Google Tradutor, seu bosta. Esse Guilherme é um bicha. You were banned from the server. Espero que tenha gostado do vídeo deste ano. Lembre-se que tudo aqui foi apenas uma brincadeira. Não se esqueça de dar joinha no vídeo e compartilhar com seus amigos. Um Feliz Natal a todos e muitas pirocas de presente. Run, run, Rudolph, Santa!